Declaro aberta a presente audiência pública, aprovada pelo requerimento de número 228/2019, de autoria do vereador Enio do Vime, para tratar sobre as marginais, passarelas, iluminação pública, sua infraestrutura e principais acessos à BR-116 e os bairros de parte alta. Passo a palavra ao mestre de cerimônias. Senhoras e senhores, boa noite. É com prazer que a Câmara de Vereadores de Lages os recebe na noite de hoje, sob a presidência do vereador Amarildo Farias, em audiência pública aprovada pelo requerimento de número 0228/2019, de autoria do vereador Enio do Vime. A realização deste evento recebeu aprovação de todos os senhores vereadores. Esta audiência pública ocorre para tratar sobre as marginais, passarelas, iluminação pública, sua infraestrutura e principais acessos à BR-116 e aos bairros da parte alta da cidade. Convidamos a ocupar lugar na mesa diretora dos trabalhos desta audiência pública as autoridades que passaremos a nominar neste momento. Executivo de Obras, Wilson Tadeu Bezen, neste ato representando o secretário municipal de Planejamento e Obras de Lages, João Alberto Duarte, e representando ainda o prefeito Antônio Seron. Ilustríssimo senhor Antônio Viggers, vice-presidente de Desenvolvimento Regional da ACIL, Associação Empresarial de Lages. Coordenador de Implantação e Conserva, engenheiro Tiago Venske Bortoli, neste ato representando o superintendente da Autopista Planalto, Antônio César Ribas Sass. Supervisor do DENIT, Enio Jacobos Speaker. E convidamos ainda a primeira secretária da UVERES, Sadiana Arruda Melo Coelho Lopes, neste ato representando o presidente da UVERES, Edson Passolti. Senhoras e senhores, cumprimentamos as autoridades que compõem a mesa de trabalhos, as demais autoridades presentes nesta audiência pública. Cumprimentamos os representantes de entidades e instituições, servidores deste Poder Legislativo e da Prefeitura, profissionais de comunicação social e, principalmente, a comunidade desta região da cidade, presente aqui no Centro Comunitário Santa Mônica. Sejam bem-vindos. Registramos as presenças dos senhores vereadores Amarildo Farias, que preside esta audiência pública, Enio do Vime, o proponente desta audiência, e também dos senhores vereadores Bruno Hartmann, Ivanildo Pereira, Jair Júnior, Lucas Neves e Pedro Figueiredo. Recebemos correspondência dos seguintes vereadores que justificam ausência nesta audiência pública em virtude de compromissos anteriormente agendados: Maurício Batalha, Luiz Marim, Osni Freitas Bugre e João Maria Chagas. Gostaríamos de agradecer as presenças de todas as autoridades que acompanham o desenvolvimento desta audiência pública. Registramos que esta solenidade está sendo gravada pela TV Câmara e estará disponível mais tarde na página da rede social Facebook e no canal de YouTube da Câmara de Vereadores. Gostaríamos de registrar presenças de autoridades que se apresentaram a este protocolo: Marivânia
Brugnoroto, presidente da Associação de Moradores do bairro Santa Mônica, Silvana Costa, vice-presidente, Edson Pereira, presidente da Associação de Moradores do bairro Caroba, entre outros representantes da comunidade e autoridades públicas constituídas. Senhoras e senhores, devolvo a palavra ao vereador Amarildo Farias, que dará continuidade aos trabalhos desta audiência pública. Bom, só queria destacar também aqui que a Sadiana também é vereadora de Capão Alto também, né, Sadiana? Conforme a lei número 2545-99, esta presidência fixa o tempo de até 2 horas para a duração dos trabalhos e determina o tempo de até 3 minutos para a manifestação de cada um dos inscritos. Nesse momento, convidamos para fazer uso da palavra o vereador Enio do Vime, um dos vereadores proponentes da audiência pública, por até 3 minutos, vereador. Nesse momento, quero cumprimentar o senhor Amarildo, vereador presidente, que preside esse ato. Cumprimentar os vereadores que se fazem presente, Ivanildo Pereira, Pedro Figueiredo, Bruno Reichmann, Jair Júnior e Lucas Neves. Muito embora outros vereadores não estando aqui, mas a Câmara de Vereadores está aqui representada nesse ato. Cumprimentar os senhores que fazem parte dessa mesa, presidente Amarildo Farias, o senhor ilustríssimo senhor Wilson Tadeu Bezen, nesse ato representando o secretário municipal de Planejamento e Obras, João Alberto Duarte, e o senhor prefeito Antônio Seron. Cumprimentar o senhor ilustríssimo senhor Antônio Vigers, vice-presidente do Desenvolvimento Regional da CIL, coordenador de implantação de conserva, engenheiro Thiago, representando a empresa Autopista Planalto Sul, excelentíssimo senhor supervisor do DENIT, Enio Jacobs, secretária da UVERES, Sadiana Arruda, vereadora de Capão Alto. Quero cumprimentar especialmente toda a comunidade que se faz presente, os presidentes de bairros que aqui se encontram, que representam esses bairros aqui da Cidade Alta. É salutar e muito importante esse momento dessa audiência pública para tratar de assuntos relevantes e de suma importância para a nossa comunidade, que hoje convive diariamente, dia e noite, tendo que entrar e sair do nosso bairro, dos bairros aqui, da região da Cidade Alta, sempre com insegurança pelas condições que hoje a BR, que corta aqui as frentes dos nossos bairros, ela oferece perigo constante pelos acessos hoje não tão bem definidos. Temos também, hoje, reivindicando aqui as autoridades, que dêem uma olhada tanto na questão de iluminação pública, quanto dos acessos ao bairro, e também uma grande reivindicação, e a principal, é a pavimentação da marginal que pega do trevo da antiga Batistela e vem até o hotel aqui na rua Grêmio Atlético, então, do Hotel Martelo, principalmente ali a referência ao Hotel Martelo, porque a entrada que tem maior segurança para o acesso ao nosso bairro aqui, Príncipe do Santa Mônica, é a rotatória da antiga Batistela. E hoje você pega aquele acesso, você cai numa estrada que não tem a mínima condição. O tráfego é intenso e hoje
o tráfego de caminhões com carga. Também, a cada 15 dias, se você fizer a manutenção de cascalho, terra, brita, não vai aguentar. Então, é necessário que se haja um planejamento. Agora, sabemos que existe um projeto de duplicação da BR e tudo mais, mas até acontecer isso, é muito tempo para que a gente possa estar enfrentando lama, buraco, poeira e os prejuízos. E a gente gostaria de ter também, no projeto da duplicação, a questão de passarelas. E hoje, que se planeja, então a gente gostaria de ouvir hoje aqui se já está contemplado ou não está, porque alguns anos atrás até a gente levou abaixo-assinado e tudo mais para que fosse já contemplado a passarela, porque depois de a obra pronta é muito mais difícil, porque a gente vê na 282, lá na Getal, em frente ao bairro Getal, e conta dinheiro e tudo mais, fizeram as marginais e as passarelas até hoje. Então, quanto a 282, o acesso ao bairro em frente ao Mercado Luz é bastante precário, questão de iluminação, a alta velocidade quando os carros ultrapassam ali o trevo da BR-116, questão de 200 metros, já os carros já estão a 200 por hora. Já houve pessoas que perderam vidas ali, famílias, e hoje que sente saudade de seus familiares e não tem como recuperar. Então, esses acessos aí é um pedido que a gente faz às autoridades competentes para que a gente possa estar saindo daqui hoje com uma proposta, uma esperança de que em pouco tempo a gente tenha uma solução. Porque a comunidade se faz presente hoje aqui para estar ouvindo algo de positivo e que saia daqui com a esperança que de amanhã a gente possa estar acreditando que dentro de um prazo mínimo a gente tenha aqui uma solução para esses problemas que a gente tem. Que a população aqui é bastante grande, entre bairro Santa Mônica e Caroba, está em torno de praticamente 6 mil habitantes, né, que hoje o tráfego de veículos é muito intenso, muito grande, e não tem hora e não tem dia. Quando a gente fala em acesso, ele precisa ter um planejamento e uma questão de segurança. Principalmente dias de chuva, nevoeiro, a falta de iluminação e a falta de acostamento. Na saída da Mateus Junqueira, lá no Hotel Planalto, é muito arriscado, é péssimo. Dia de chuva, você tem que evitar entrar ali, porque é muito arriscado. Então, a gente solicita e sabe que está acontecendo obras que vêm, né? Logo pode estar pensando, mas hoje a situação é essa que se apresenta. Então, a gente tem até vídeo que vai ser passado aqui, vocês verem que a situação é bastante prejudicial e também que requer uma atenção especial, porque a gente sabe que a BR-116, só para concluir essa... Pode concluir, vereador. A BR-116 faz em torno de 15 a 16 anos, né, que foi feita a concessão, que se iniciou, né, a questão de implantação dos pedágios da BR-116. O estado do Paraná, ele hoje praticamente até Rio Negro já está quase duplicado, quase todo. O estado de Santa Catarina, até hoje não se iniciou praticamente nada na questão de duplicação. A gente sabe que tem um projeto que está em andamento, mas ainda, até passar por questão ambiental e tudo mais, ainda tem uma longa estrada para caminhar, para percorrer. Então, são esses que, tendo essa visão e tendo sabendo disso, por isso a gente fez esse requerimento, provocou essa audiência pública para trazer vossas senhorias aqui, principalmente da empresa que tem a concessão da BR, para estar tratando desse assunto, trazendo possivelmente aqui, dentro de um curto prazo, uma solução para esses pequenos problemas, mas que atinge muito e fala de vidas e fala de segurança, para que a gente possa estar trafegando dia e noite com segurança em nossa comunidade. Obrigado. Obrigado, vereador Enio Vime. Gostaria de cumprimentar aqui o Rubens Noveleto e Rosane Oliveira, representando a deputada Carmen Zanotto. Sejam bem-vindos também. Agora nós passamos o espaço para os inscritos. Primeira inscrita, Terezinha dos Santos Gomes. Eu peço a gentileza que todos
se dirijam aqui no microfone, aqui na frente, porque a gente está transmitindo também a toda a audiência aí. Obrigado. Boa noite a todos. Meu nome é Terezinha, como vocês já sabem. Eu gostaria de fazer uma pergunta para o moço ali da autopista e para o representante do prefeito Seron. Essas melhorias todas que vai vir para o nosso bairro, o que vai mudar para nós ali sobre aquela enchente que vem ali na minha casa? A gente tem umas 12 famílias atingidas ali por causa da água. A boca de lobo não vence, todas aquelas caixas e canaletas que foi feita na BR, ali perto da Minusa, escoa tudo nas nossas casas ali. Então, eu gostaria de saber se tudo que vai ser feito vai ter alguma melhoria para nós ou vai piorar. Porque na minha casa ainda não entrou, mas vai bem na porta. E os meus vizinhos, todos eles entram dentro da casa. Era só isso. Muito obrigada. Obrigado, dona Terezinha dos Santos Gomes, moradora do bairro Santa Mônica. Próxima escrita, Marivânia Brugnoroto, presidente do bairro Santa Mônica, da Associação dos Moradores. Por até 3 minutos, Marivânia. Boa noite. Cumprimentando a mesa, cumprimentando os vereadores, cumprimentando o Enio do Vime, o vereador, que proponente dessa matéria de trazer aqui para nosso bairro, né? E assim, representando a Associação de Moradores do Bairro Santa Mônica, a gente só reivindica que seja atendida, que a saia daqui hoje à noite com alguma solução para o nosso bairro. É essa a maior reivindicação, que hoje essa oportunidade de nós estarmos aqui todos reunidos, a gente possa sair com uma solução desse problema. Porque chega de ter vidas ceifadas aqui no nosso bairro, na nossa comunidade. Muito triste isso, muitas famílias, muitas pessoas amigas, né, que perdem a vida. Então, a gente, como Associação de Moradores, a gente só espera que hoje à noite a gente saia daqui com uma solução ou encaminhamento para alguma solução. É isso, muito obrigado. Obrigado, presidente Marivânia. Próximo inscrito, Vonei Silva, morador do bairro também, Santa Mônica. Por até 3 minutos, Vonei. Boa noite a todos. Eu sou morador aqui do bairro há 20 e poucos anos e eu me lembro muito bem quando fizeram essas paralelas, asfaltaram. E eu até comentava com o pessoal, os outros falavam que coisa boa vão fazer as nossas vias aqui, né? E bem no fim fizeram 80% e ficou aquele pedacinho aí. E a gente ocupa quase todo dia. É peço mesmo, né? Então, todos isto que o Enio comentou é de grande interesse para o povo. Mas eu, para mim e para todo o pessoal aqui, seria essas paralelas aqui, né? Era só isso. Obrigado, povo. Obrigado, Vonei Silva, morador também do bairro Santa Mônica. Agora, a próxima inscrita, Maria Líria Bisotto, também moradora do bairro Santa Mônica, por até 3 minutos. Boa noite a todos. Eu sou a dona Líria, que se chama aqui no bairro, conhecida de todo mundo. E eu já tive lanchonete naquele caminho ali, sofri muito naqueles buracos ali. Então, como o Enio já falou, a gente só espera sair daqui, como a Marivane também comentou, com uma resposta, né, sobre todo esse trabalho que a gente está reivindicando. E também no meu bairro, há mais de 40 anos eu moro, a mesma rua, não tem asfalto, as bocas de lobo entopem, a chuva vem e leva pedra, quando é colocada, quando não é só colocado as máquinas. Então, a gente vem em nome da população também, que não pôde vir, para fazer esse apelo. Obrigado. Obrigado, dona Maria Líria, moradora do bairro também Santa Mônica. Próximo inscrito, Fernandes Delis, também morador do bairro Santa Mônica.
Uma boa noite a todos. Eu sou Fernandes Delis, moro aqui no bairro há 48 anos, tá? Funcionário da Batistela há 30 anos, até que existiu a empresa, e sempre ocupei ali a marginal. E digo para vocês, peço que olhem com carinho, porque é o acesso melhor que temos, mais seguro para o bairro. E saiu de quem vem do centro, para quem vem do centro, entrou ali e está seguro. Não precisa ir no martelo, não precisa ir na 282, não precisa fazer nada disso. Entrou ali, está seguro, está tranquilo, livre de acidente. Pode ser livre de acidente ali. E uma outra coisa, um pedido especial, olhar a entrada, o acesso lá em cima, na 282, que à noite, para quem entra no bairro, é muito complicado. Muito complicado, não se sabe onde é que é a entrada, não tem iluminação, não tem uma pintura na pista para dizer onde entra para o bairro. Como já foi falado, vida já foi ceifada naquele local lá. E, assim, ó, olhe com carinho para o nosso bairro, que a população é grande. E daqui sai bastante coisa, gente. Daqui sai bastante coisa. Era isso aí. Um abraço a todos. Obrigado, senhor Fernandes de Liz. Agora, o próximo inscrito, senhor Miguel Gonçalves Dias. Tio, mais popular, tio Miga. Esse, por até 3 minutos. Boa noite, pessoal da mesa aqui. Os vereadores que compareceram hoje aqui, o pessoal da comunidade que tiraram um tempinho e vieram. Nós temos que ser assim, quando marca uma reunião, o pessoal da comunidade tem que vir para dar uma força, porque não adianta nós falar, que nem o Enio marcou essa audiência, e o pessoal compareceu aqui, ó, não tem 5% do Jardim que devia estar aqui. Então, o principal foco hoje é as entradas do bairro. Eu moro há 55 anos nesse bairro aqui. Eu tive comércio ali, na entrada onde tem o Hotel Martelo. Eu presenciei muitas mortes já naquelas entradas ali, da BR-116, pessoal que ia sair do bairro. Teve uma noite, que eu trabalhava à noite, eu tinha borracharia ali, teve 4 óbitos na saída do Hotel Martelo ali. Eu fui o primeiro a chegar, uma carreta passou por cima de um automóvel que saiu ali. Então, e daí veio todas essas estruturas do bairro, o nosso bairro foi melhorado, alguma rua foi feita avenida. Aí, só que as entradas ficou no mesmo, não é feito um planejamento de saída. Então, ela fica a mesma entrada, e não viu o que foi feito no bairro. O bairro cresceu, então tem que ter um planejamento ali. Outra coisa. O pessoal fala das enchentes aqui. Tá. É muito mal planejado, quando vem aqui fazer uma melhoria no bairro, eles não perguntam para as pessoas que moram no bairro. Não perguntam para as pessoas que moram no bairro. Eles perguntassem, ó, aquele córrego que está ali, um tubo de 1 metro vai dar conta da água? Eu sabia que não ia dar conta, né? Então, você já dizia, vai ser um tubo de 2 metros para poder dar conta. Faz um pontilhão ali com um tubinho fininho, a água cai de tudo quanto é lado, então ele é onde dá as enchentes. E continuar sempre abrindo as bocas de lobo, né? As bocas de lobo é uma coisa que tem que estar sempre, todo mês tem que estar sempre abrindo, porque a sujeira vem, a própria enxurrada traz, vai. Ali eu moro numa rua, foi desmanchado 3 vezes uma tubulação ali. Começou com 60 centímetros o tubo, foi para 1 metro, e não resolvia. Na terceira vez foi botado um tubo de 1,50 m, resolveu o problema. Parou as enchentes de mais de 50 casas que tem para baixo. Então, é uma coisa que tem que ser planejado e ter uma comunicação com o pessoal que mora no bairro, né? Quem mora no bairro, ele está sabendo dos problemas que tem. Então, é uma coisa que... Eu sou aqui do bairro, eu luto na área do esporte. Eu sempre tive escolinha de futebol aqui. Até o vereador Jair Júnior aqui foi meu atleta aqui com 7 anos de idade. Então, a gente tem orgulho de ser morador do bairro. A gente quer só que melhore. Então, a comunidade unida, não interessa quem é o presidente, não interessa quem é o vereador, a comunidade tem que se unir.
eu, comparação, eu não sou da associação, eu tenho que ajudar a associação de moradores. Eu acompanho a associação de moradores desde 1980. Desde 1980, aqui eu acompanho a associação de moradores. Então, na minha área, eu sempre fico do lado do esporte. O tudo, os presidentes, troca o presidente e tudo, o meu canto fica ali. Então, é uma coisa que você tem que fazer isso aí. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado ao seu Miguel Gonçalves Dias, morador também do bairro Santa Mônica e também um batalhador na área do esporte. Próximo inscrito, Osni Soares, também morador do bairro Santa Mônica. Pessoal, boa noite a todos. Eu sou Osni Soares, eu moro aqui no bairro há 28 anos. Muita gente não me conhece aqui, tenho certeza, né? Eu moro aqui há 28 anos, eu tenho caminhão de transporte, eu viajo esse Brasil inteiro, eu puxo para a GTS, onde a GTS se vende, a gente transporta para todos os estados do país onde produz grão. Então, digamos assim, ó, eu até não ia falar porque o que, na tecla que eu ia bater, bastante gente bateu na mesma situação. É o trevo lá do Mercado Luz, lá da 282. Então, ó, já morreu tanta gente ali, crianças, né, como vocês sabem, morreu uma mocinha aí há pouco tempo, né? E é complicado ali. O pessoal falaram uma tecla só. É assim, ó. A gente que viaja, que conhece de transporte, a gente chega de noite ali, não sabe se o trevo está para frente ou está para trás. Principalmente quando está vindo um carro de encontro, né? Então, é muito fácil. É só querer resolver. É pintar umas faixas, porque, às vezes, os caras estão parados ali para ir no mercado, para ir em algum lugar, bem na entrada da gente entrar. E tem um carro parado, com o pisca-alerta ligado, às vezes nem está. A gente não sabe se o carro está ali, vai entrar ou não vai. E, então, é uma situação complicada, né? Mas é isso que eu queria falar. Muito obrigado. E uma boa sorte para nós todos aí, tá? Obrigado, senhor Osni Soares. Próximo inscrito, representando aqui o bairro Caroba e Maria Felicidade dos Anjos. Por até 3 minutos, Maria. Uma boa noite a todos. E o meu reclame é pelo minha... Primeiro de tudo... É uma falta de lâmpada na frente da minha casa. Porque eu tenho falta de visão, minhas pernas também têm problema da coluna. Então, eu, minha entrada, descer na minha casa, é escuro. E daí eu precisava de uma lâmpada bem na frente da casa, naquele poste da frente da casa. E outra também é na estrada que vai para a igreja do São Cristóvão. Que tem tempo que está alagado lá, que não dá para passar de jeito nenhum naquela calçada. E mato, agora, por enquanto, ainda está baixinho, mas ali, o mato está crescendo. Então, loguinho, já fica tampado ali. Que o ano passado estava perigoso até de uma cobra pegar uma pessoa, porque olha que estava sujo mesmo, feio. Então, meu reclamo é isso aí. E também tem outro ali na frente da casa, que é um esgoto alheio das casas, que não foi resolvido até hoje. Já andaram olhando lá e não fizeram nada, falta arrumar tubo, falta não sei o que lá, e está sem arrumar até hoje. Por enquanto, não está alagado lá, por causa que o tempo está seco, mas no que chova, alaga tudo ali. E escorre de cima da calçada, na minha escada, descer para dentro da minha casa. E é isso aí, só que eu tenho para reclamar. Muito obrigado, dona Maria. Agora a gente vai passar, a gente pede colaboração, né? É para passar um vídeo depois do.
Região alta de nossa cidade tem reclamado muito pela dificuldade de acesso aos bairros. Moradores sentem na pele, todos os dias, o que é passar de um lado para o outro, da BR-116 e BR-282, onde a grande reclamação é pela falta de faixa de segurança e também de passarelas, para melhor atender a comunidade. Um trevo de acesso ou rótula seria uma solução, conforme relato dos moradores que esperam ansiosos para que isso aconteça. Vários acidentes, até com morte já ali, principalmente no acesso ali na frente do martelo, né? Então o pessoal chega ali e entra e o carro que vem lá de cima geralmente gera acidente ali. Bem perigoso mesmo. A gente espera providências. A moradora Ivanir Stack diz quais são os maiores problemas para acesso aos bairros e dificuldade que os moradores têm em passar de um bairro para o outro, quando se trata de passar pela rodovia. Nós tínhamos uma entrada até mais ou menos aqui no posto ali que foi fechado, mas eles fecharam a entrada, né? Então a gente ficou com uma entrada só muito ruim ali. É, a gente fica muito tempo no acostamento esperando para entrar, né? E muitos acidentes ali. Já morreram uns meninos ali de moto. E também a alternativa seria a Batistela, né? Mas esta rua transversal aqui, ela é horrível. A prefeitura arruma, né? Cascalha, tudo, mas passa caminhões, em pouco tempo é só buraco. Os professores que dão aula aqui no bairro, eles têm que vir lá pela Traquetebel. Então é incrível, não dá para passar ali, é só buraco. Então é isso que a gente está reivindicando, né? O melhor acesso aqui ao bairro. Nosso bairro aqui tem 10 mil habitantes, não é possível que o poder público não veja. Não é o poder público. Isso aí demais está com o Planalto Sul, né? Uma joga para a outra. Mas alguém tem que resolver, né? Essa entrada. A comerciante Jennifer Diniz Alves comenta da situação que é a dificuldade de passagem pela BR e o perigo para as crianças. É, na verdade, a maior dificuldade é porque atrás da Clabin tem a escola Pedro Cândido e muitas crianças vão a pé sozinha. E daí seria bom que pudesse fazer uma passarela para ter mais segurança. Já aconteceu vários acidentes ali. Então a gente pede isso, né? O apoio dos deputados e para ter mais segurança, na verdade. Porque é a questão da escola também, mais segurança para as crianças. Tem muita criança que vai sozinha, é um perigo total. Salete Valtric fala quais as dificuldades de acesso ao bairro e também dos problemas de passar pela BR, onde já perdeu um parente por acidente neste trecho da rodovia. Eu saio da BR e entro no Hotel Martelo. Eu mesmo já bati um carro meu ali, porque eu estou na marginal, não tem placa, não tem sinalização nenhuma. Vem do centro direto pela BR, atravessa ali, dá o acidente. Então já faleceu, né, até o motoqueiro ali também. E a 282 é sem explicação até, né? Porque a 282, ela é uma entrada precária no bairro. Há quase 50 anos que eu moro aqui, sempre foi. E o bairro cresceu, a cidade evoluiu. Esse bairro aqui, quando eu vim morar aqui, dava para contar as casas. Hoje não, hoje é uma cidade. E a entrada do bairro é a mesma. E é isso que a gente está reivindicando. Eu perdi uma neta minha ali faz 5 anos e 10 meses. Perdi minha neta acidente de moto. Daqui a pouco foi um rapazinho dali do bairro Caroba. Agora, faz pouco tempo, este ano, foi mais uma vida ali que se foi pela entrada precária que tem no bairro. Maurício Gomes da Luz, morador e comerciante do bairro Santa Mônica, conta como é a dificuldade de atravessar a BR-282 para entrar no bairro, onde já presenciou vários acidentes, com vítimas fatais. 282 é muito movimentada, né? E falta muita conscientização, principalmente do motorista lajeano, né? E porque ocorre vários óbitos, porque, primeiro, falta conscientizar a pessoa esperar no acostamento. Segundo, falta sinalização. E o terceiro, que é as pessoas respeitar no trânsito. Gostaria aqui de agradecer à TV Câmara pela produção, né, do vídeo. Agora nós passamos a palavra aos colegas vereadores. Primeiro inscrito, o vereador Lucas Neves. Boa noite a todos. Quero cumprimentar o vereador Amarildo, presidindo esta sessão, esta audiência pública, em nome dele, todos que acompanham a mesa. Fazer um cumprimento especial a toda a comunidade que vem aqui hoje, nesta quinta-feira. Isso demonstra o quão importante é o assunto para vocês. E nós estamos aqui porque somos representantes de vocês e temos esta obrigação de estarmos aqui para estarmos ao lado de vocês, fazendo as cobranças necessárias
para que essas situações possam ter uma resolução. Eu não vou falar aqui que é perigoso, todas essas coisas, porque o pessoal que utilizou a palavra falou muito bem. Nós precisamos esclarecer algumas dúvidas. E eu quero aproveitar que está na mesa ali as autoridades. Primeiro, saber da iluminação, de quem é a responsabilidade. A iluminação é responsabilidade do DENIT na 282 ou é da prefeitura? A iluminação é responsabilidade da autopista na 116 ou é da prefeitura? Nós precisamos saber disso, porque nós, vereadores, às vezes mandamos pedidos, devolvem para nós dizendo não, não é com a gente, é com o outro. Então, eu queria que os senhores nos respondessem. Outra pergunta, estivemos ali 2, 3 meses atrás, nessa parte da marginal ali em frente à Minusa, estava atolando tudo ali, eu entrei em contato com o engenheiro da prefeitura, ele disse, Lucas, não é nossa responsabilidade, é com a autopista. Liguei para a autopista, não, não é da nossa responsabilidade, é da prefeitura. Aí você fica sem saber para quem pedir. Pedir para o Papa, certo? Para que venha arrumar a estrada. E aí acabou que fizeram uma parceria e resolveram o problema da estrada. Mas já está ruim, acabei de passar ali, né? não há cristão que passe ali com a situação de buraco que a gente tem ali. Aí vai passar a patrola, vai botar cascalho e vai ficar 2, 3 meses. Os caminhões que passam ali são muito pesados. E eu quero fazer essa pergunta também. De quem que é a responsabilidade por aquele trecho? Quem é que tem que dar manutenção? Aquilo ali não é uma estrada comum, aquilo ali é um acesso do bairro. Aquilo ali tem que estar em condições adequadas para que a comunidade tenha garantido o seu direito de ir e vir. Eu sei que vai ter a duplicação da BR-116 e recebi informação que vai começar lá na Ponte do Caveiras por conta da Bernec. A gente entende a necessidade, acho que é importante, mas gostaria aqui de fazer um pedido em nome dessa comunidade, que, se possível, ao começar essa duplicação, comecem lá onde tem que começar por conta da indústria que vai operar lá, mas que pense na possibilidade, a autopista, de, ao mesmo tempo, também colocar uma frente de trabalho para pavimentar o acesso do bairro Santa Mônica, do bairro Caroba aqui. Vai começar por lá, mas poderia começar nas duas pontas, porque aqui é urgente. E, para finalizar, ao DENIT, aquele acesso ali próximo ao mercado, onde morreram as pessoas, aquela jovem de 19 anos, por que que até hoje não tem redutor de velocidade, não tem uma lombada que poderia resolver? Né? Ou se fosse uma medida drástica, sei lá, fechar aquilo ali, fazer um acesso mais à frente, mas não pode deixar as pessoas vulneráveis como estão, do jeito que é ali. Dia de chuva não tem como acessar. As pessoas passam em alta velocidade. Então, eu gostaria de pedir encarecidamente que fosse dado a curto prazo, uma solução por parte do DENIT em relação ao acesso pela BR-282. Obrigado. Obrigado, vereador Lucas Neves. Próximo inscrito, vereador Jair Júnior. Boa noite a todos os membros da mesa, especial comunidade que veio comparecer hoje para reivindicar. Quero primeiro esclarecer que, desde 2017, encaminhamos diversas matérias, juntamente com o vereador Ivanildo, diversas matérias lá na Câmara a respeito dessas entradas aí do bairro do Santa Mônica, bairro Caroba, as regiões tanto da BR-282 quanto da BR-116. A gente entende que é uma necessidade urgente. Todos os acessos, na realidade, pelo bairro são preocupantes e todos são perigosos. O vereador Lucas foi muito feliz na fala quando questionou a respeito de quem é a responsabilidade a respeito da paralela ali da Batistela. Se fosse pavimentada aquela paralela, com certeza já amenizaria, de certa forma, a entrada, teria uma entrada decente para o bairro, porque hoje nenhuma das entradas é decente. A gente entende que fica um jogando para o outro, a prefeitura está muito preocupada em fazer principalmente calçadão e não está preocupada aí com a nossa região, mas essa é uma via urgente. Então, a gente até questiona hoje o representante da prefeitura se tem a possibilidade de fazer essa pavimentação, ou se é com a autopista, ou quem vai fazer
aquela entrada. Respeito também da iluminação pública, também não é nem só nos acessos, né? A iluminação pública do bairro também tem dificuldades, a gente já reivindicou e que a gente queria esclarecimento também. Para a autopista, gostaria de saber no projeto se está previsto passarela, para não acontecer igual está acontecendo hoje lá no, na BR-282. Se está previsto passarela ou não, porque depois de fazer não adianta tentar consertar. E a respeito do DENIT, também a gente reivindica que dê um jeito naquele acesso. Aquele acesso realmente é o pior, ainda é pior do que o acesso ali pelo Hotel Martelo. O acesso pela 282 é pior lá, o trânsito é muito intenso, então que alguma solução seja dada. E se há previsão do DENIT, aí se é dada alguma solução. A gente vai continuar lá na Câmara de Vereadores, não só hoje, mas até o final do mandato, a gente levando essas reivindicações, não só hoje, mesmo que hoje não tenha uma solução clara, efetiva, a gente vai continuar cobrando até o final do mandato para que nosso bairro seja lembrado pelo poder público. Obrigado. Obrigado, vereador Jair Júnior. Próximo inscrito, vereador Bruno Hartmann. Comentando, presidente da mesa, vereadora Marildo, proponente Enio Vini, os outros vereadores, as autoridades e, em especial, toda a população que nessa quinta-feira, cansado do trabalho, muitas vezes podia estar em casa, fazendo os outros afazeres, mas está com isso. Isso aqui demonstra o quão importante é essas reivindicações. Acho que os dois vereadores que me antecederam falaram muito bem o que a comunidade realmente está precisando, então não vou me tornar repetitivo. Só quero dizer que tenho um carinho muito grande pela parte alta da cidade, trabalhei numa empresa aqui muito tempo, então muito tempo que eu fico nesse bairro, tenho grandes amigos. O Zé Tó, meu grande amigo, inclusive, era meu chefe quando eu trabalhava ali na área industrial. Mas a gente está vendo que o que está, do jeito que está, não está dando certo. Né? Isso daí todo mundo já viu. E a gente quer sair dessa audiência pública com alguma resposta ou algum prazo. Não adianta a gente vir aqui, deslocar, trazer todos vocês aqui, todas as autoridades, para a gente sair daqui sendo enrolado mais uma vez. Vai ficar, vai ficar, vai ficar. A gente quer saber um prazo. Quando que vai começar? É mês que vem, é ano que vem, mas quando que vai começar? Porque eu acho que todo mundo está cansado de ser enganado. Podem contar com a gente, que a gente vai continuar batendo nessa tecla. Eu sou de outro bairro, mas a gente é vereador da cidade, não só do bairro. Então, a gente vai estar ferrenho nessa briga cobrando. Podem contar não só comigo, mas com todos os vereadores que estão presentes aqui e os outros também. Essa luta aí é nossa e nós vamos ficar cobrando. E a gente quer saber um prazo. Podem contar conosco. Muito obrigado mais uma vez. Obrigado, vereador Bruno Hartmann. Próximo inscrito, vereador Pedro Figueiredo. Então, queria dar boa noite ao presidente de exercício, Amarildo, os demais autoridades da mesa, o seu N, proponente da matéria, os demais colegas aqui. Eu queria dizer que meus colegas aqui já debateram o que tinham que falar. Eu acho que o pessoal da autopista tem que dar uma resposta para a população, que a população hoje está aqui, ela não está de varde, ela está para receber uma resposta, se vai ser feito o trevo ali. Eu queria saber o trevo João Pedro Arruda, se já tem projeto ali embaixo ou não tem. Essa população é uma população que sempre está sofrendo, muito acidente, muitas vítimas ali, e a população está cansada. A população paga seu imposto, a população tem direito de cobrar. Se depender de mim, pode contar comigo. Meu gabinete está com as portas abertas, eu não sou do bairro aqui, mas eu sou vereador da cidade de Lages. Agradeço a vocês, muito obrigado pela presença. Obrigado, vereador Pedro Figueiredo. Próximo inscrito, vereador Ivanildo Pereira. Quero cumprimentar o presidente Amarildo, né? Obrigado de você estar hoje procedindo à mesa aqui no meu bairro, que eu digo meu bairro porque criei meus filhos aqui, Amarildo. Não que seja, mas a parte alta é como... É um carinho muito especial que eu levo, né? E também agradecer aos vereadores que hoje estão tudo presentes aqui, quase todos eles, né? Algum não veio porque tem algumas coisas, né, a fazer. E também parabenizar o Enio, que levantou essa matéria. Nós viemos levantando essa matéria já desde 2017, eu e o vereador Jair Júnior, e o próprio Lucas Neve também já é, bem dizer, proponente dessa matéria, porque ele foi um das marginais que veio ali e
e colocou, e eu dei os parabéns para ele lá no Legislativo, lá, dele ter levantado essa matéria, né? Então, nós estamos focados sobre a entrada da nossa, que eu digo, a nossa parte da cidade, que é a cidade alta, né? E morou aqui mais de 30 anos, então eu tenho um carinho especial, gente. E fico muito entristecido quando foi levantado em 2 anos, duas pessoas do nosso bairro veio a óbito aqui por falta, às vezes, de atendimento para a nossa comunidade aqui. E a nossa comunidade, vocês sabem, como tenho vários amigos aqui que são empresários, e também todas as pessoas que estão aqui são as pessoas do bem, vocês são autoridade. Porque as pessoas que moram aqui na parte alta da cidade são as pessoas batalhadeiras, as pessoas que têm vontade de vencer. A gente nota que daqui tem saído muitos doutores daqui dessa parte alta, que a gente sabe, estão estudando para progredir muito mais. Ó, tem até o seu Delazier, que é um grande empresário que eu admiro muito, que vem, deu muitos empregos para o pessoal que está participando da reunião, o Bonney, enfim, em nome deles, todos o pessoal que estão aqui, né, a gente está vendo que a gente não vai nem citar o nome de tudo, até o próprio Kixute, né, que está ali, o meu filho como presidente do bairro, o Caroba também, a Marivana, a Ivana, né, que está também sempre prestando trabalho aqui para a Cidade Alta, e se dependerem deste vereador, vocês sabem que eu jamais vou negar. Eu já estou com quase 1.000 indicação, lá na 1.000 indicação, eu já estou quase lá no Poder Executivo, né, que foi para a Secretaria. Agora, vocês sabem que o vereador pode ajudar vocês como presidente, é levar ao conhecimento dos secretários, né, as indicações. Agora, a única coisa que vocês não podem cobrar de um vereador, eu quero que, se alguém, às vezes, tem dúvida, diz, não, o vereador não fez porque ele é o cara enrolão. Mas eu levei 6 indicações, 3 do Caroba para fazer asfalto e 3 do Santa Mônica, que o prefeito pediu para mim. Vamos ver, né? Até o ano que vem, quem sabe se vai sair esses 6 asfaltos. Então, a gente quer deixar conhecimento de vocês, depois eu volto de novo a dar o resto das explicações para vocês sobre as necessidades que se encontram Caroba, Santa Mônica, Vista Alegre e Boqueirão. Obrigado. Obrigado, vereador Ivanildo Pereira. Agora, mais uma vez, a palavra ali será usada pelo vereador proponente, né, da presente audiência pública, vereador Enio do Vime. Bom, então, nesse momento, a gente chega aí para se aproximando para ouvir as autoridades, né, dos questionamentos e uma resposta positiva que a gente aguarda. Sempre que existe uma ação, existe uma reação. Então, por isso, provocamos essa audiência pública, para que as pessoas fossem convidadas e comparecessem. Vieram bastante pessoas, a gente agradece muito a comunidade que veio aqui no intuito de buscar uma resposta para a solução desses problemas. Então, queria só questionar ali também a questão do DENIT, quanto a possibilidade de fazer, eu sei que o município deve apresentar o projeto para que se faça a entrada a marginal da 282. E aí nós temos o engenheiro Bezen, que está aqui representando o município. E aí precisa ter o projeto, não sei se aí se pode ser através do próprio DENIT, fazendo aí o projeto e enviando aí o governo federal. Ou o município tem que fazer esse projeto e apresentar para o DENIT? É um questionamento que eu faço, porque precisa agilizar isso e buscar recursos para fazer. Que foi feita uma rótula de entrada lá para a Incomposite, numa época, que era para fazer o acesso ao bairro, e ficou o bairro sem acesso, ficou naquela mesma situação. E ali, questionamento. Nós temos em torno de 150 a 200 metros do trevo da 116 até a entrada do bairro. É possível ou não é colocar um redutor de velocidade ali? Porque a gente sabe que o pessoal atravessa o trevo lá, ele chega ali, se puder, a 150 por hora. Já está chegando ali, muitas vezes tem veículos ali que
Claro que ultrapassa o limite de velocidade, mas tem, a gente sabe disso, que a velocidade é intensa ali, tanto de um lado quanto de outro. E, já, como já foi frisado aqui, houve óbitos ali. E, principalmente, no dia de nevoeiro, é que é o grande perigo daquele acesso. Dia de neblina, não tem visão nenhuma. Então, à noite, principalmente, é muito perigoso e muito arriscado. Também, da autopista para Nau Sul, a questão ali do Hotel Planalto, a entrada ali que é bastante veículos, principalmente de cargas, né, que é naquela região ali, entra na área industrial, e ali a gente não tem um acostamento que dê segurança. É muito pequeno o espaço que ficou ali, foi colocado um guarda-reio ali, e ali não tem como um carro abrir um pouco mais. Muitas vezes você perde a visão e não tem como continuar. Então, seria esse meus questionamentos, né? E a gente aguarda aí, então, qual seria o encaminhamento, né, desse final. E, principalmente, a questão, e hoje a empresa ela fornece aquele rejeito de asfalto, né? Às vezes já foi colocado ali, ele ajuda no primeiro momento e dentro de 10, 12 dias se enche de buraco e não tem retorno. Então, se é possível a prefeitura fazer, executar esse trabalho e a empresa colocar o material, que faça o asfalto quente e tudo mais ali para fazer aquela via de acesso para nós. Obrigado. Obrigado, vereador Enio do Vime, proponente da presente audiência pública. Agora vamos passar a palavra para as autoridades da mesa, né? Como tem aqui a representação das mulheres, né? Então, começamos aqui com a secretária, a primeira secretária da Alveres, a Diana Arruda Melo Coelho Lopes, neste ato representando também o excelentíssimo senhor presidente da Alveres, Edson Passold, e também vereadora do município de Capão Alto. Então, gostaria de cumprimentar o presidente comandando aqui essa audiência, em seu nome todas as autoridades já citadas, e também em nome do vereador Enio e todos os outros vereadores aqui presentes. Em nome da presidente da comunidade, sinto-se todos cumprimentados por estar aqui. E eu sou secretária da Alveres. A Alveres é a associação dos vereadores dos municípios da região. Nós somos em 18 municípios e representando aqui hoje o nosso presidente, Edson Pessault, que não pôde estar aqui presente, agradece o convite feito pela Câmara de Vereadores, porque também estava em outro evento em Florianópolis, batalhando por algumas reivindicações em prol do nosso município. Aqui eu deixo aos vereadores e também às autoridades aqui presentes o nosso apoio pela associação, que se depender da associação, a gente também vai estar fazendo algumas moções, pedindo aos municípios, porque município de Capão Alto também, muito a gente usa esta BR, a gente sabe das dificuldades que aqui tem. Mas fico feliz, a cada pronunciamento que foi feito nesta tribuna, pode ter certeza que vocês estão representando todos esses habitantes aqui, aonde se sente esta angústia, se sente esta pressão de perda de seus familiares. E também, aqui, nesta audiência, é o momento de vocês solicitarem a resposta dada aqui nesta mesa por cada um representando cada setor. Então, quando tiver reivindicação e feita pelos vereadores de audiência pública, compareço. Porque aqui é a voz representada por vocês e os vereadores encaminham as autoridades que têm que dar o fim a estas angústias destas comunidades. Então, agradeço mais uma vez, deixando a associação à disposição, e também gostaria de deixar o abraço aqui ao Rubens, à nossa deputada Carmen Zanotto, que muito também está batalhando aí pela nossa região e principalmente por toda Santa Catarina. É assim que deve ser e assim que devemos de aqui hoje sair com uma resposta dada a vocês. Muito obrigada. Obrigado, Sadiana. Sadiana, a gente participou no colegiado secretário, que ela era secretária do município Capão Alto, de Assistência Social, e eu era do município de Laje, de 2013 a 2016, e cabe aqui colocar que ontem nós tivemos uma grande conquista para Santa Catarina, né, que nós lutamos também, quando estávamos lá como secretário,
que foi o repasse fundo a fundo, que é o FEAS, que a gente chama, né, que vai ser muito importante para os municípios, e foi uma luta muito grande, e foi aprovada ontem na Assembleia Legislativa para secretarias municipais aí de assistência social de toda Santa Catarina. Bom, agora vamos ouvir o excelentíssimo senhor supervisor do DENIT, senhor Enio Speaker. Boa noite a todos. Cumprimentando o presidente da mesa aqui, cumprimento a todos os demais vereadores e componentes da mesa e também a todos os participantes aqui. Tratando assim, em geral assim, dos assuntos aí, né, é a questão do acesso. A gente tem conhecimento do risco que tem esse acesso, não é de hoje, só que ele trata-se de um acesso irregular. Esse acesso, quando foram feitas as ruas, eles foram ligando diretamente com a BR, sem qualquer autorização do DENIT. Então, não teve regularização nenhuma perante o DENIT, portanto, eles, para o DENIT, eles não existem. Eles não existem legalmente. Então, o DENIT, primeiro, não tem como fazer qualquer tipo de obra em alguma coisa que para ele não exista. Tá? A gente sabe que tem muita gente que entra por ali. Até por causa disso, quando foi feito o acesso para a E-Composite, foi solicitado, esse acesso foi solicitado via prefeitura, no mandato anterior ainda, uma das exigências que o DENIT colocou foi que fosse puxada uma marginal, desde lá do trevo da E-Composite até aquele acesso ali, regularizando todas as entradas. Inclusive, outras ruas poderiam sair lá, dando acesso mais fluido e mais seguro para todo mundo. Foi aprovado esse projeto com a construção da via lateral. Na época, a prefeitura fez o acesso da E-Composite e não construiu o restante da marginal. Tanto que o processo perante o DENIT continua em aberto. Ele não tem, por exemplo, o trevo ali da E-Composite nem tem licença de operação. Ele está aberto, que a gente sabe que prejudicaria a empresa e próprios bairros ali. Então, o processo ainda não está concluído por causa que não houve essa conclusão do acesso pela prefeitura. Deixa eu ver aqui. Tá. Existe a possibilidade de fazer essa via lateral, puxando desde lá do trevo até ali, para fazer essa regularização. Agora, também não sei até que ponto hoje teria validade isso, em função das obras que a autopista vai fazer ali no viaduto. Porque ali vai ser construído um viaduto, pelo que eu sei, né? Então, vai ter alças sendo construídas, que vão adentrar a BR-222, eu não sei até que ponto, que eu não tenho conhecimento desse projeto ainda, né? Ele não foi apresentado ao DENIT. Então, pode ser que até através dessas alças que vão ser construídas, já seja, pelo menos, parcialmente solucionado esse problema de acesso ali. Que nos encaixes que vão ser feitos, até vai ter construção de vias laterais para acessar e tudo, né? Então, nisso já pode ser que seja solucionado em parte. A questão de iluminação, isso aí parece que é um empurra-empurra, mas o DENIT ele não tem nem rúbrica orçamentária para fazer esse tipo de serviço. Quando tem uma obra, tipo foi a construção das vias laterais, lá embaixo na cidade, na travessia urbana, lá estava previsto no projeto. Então, o projeto já contemplava a colocação dos postes, fiação e tudo mais, mas só foi ligado pela Celesc a partir do momento que a prefeitura assumiu o pagamento da conta e também a manutenção da rede. O DENIT não possui rúbrica orçamentária para isso. Uma briga famosa que nós temos aqui em Santa Catarina é a ponte lá de Laguna. O DENIT não tem como pagar aquela conta, por lei, a prefeitura tem que assumir, só que a prefeitura de Laguna não aceita também. Então, tem essa briga. Aqui é mais ou menos a mesma coisa. A prefeitura deve assumir isso, até porque ela cobra a TIP, a taxa de iluminação pública, que é para isso. Mesmo sendo uma rodovia federal, é uma iluminação pública. O DENIT não tem como fazer isso, a não ser, por exemplo, se fosse licitada uma obra de construção de marginal, a gente poderia prever a colocação desses postes, já licitando isso junto, né,
e posteriormente a prefeitura aceitar e assumir essa conta a partir dali. A questão de passarelas, que levantaram aqui, o projeto lá das vias laterais, lá embaixo, não tinha as passarelas previstas quando da construção. Mas isso não foi porque o DENIT não quis. Na época que foi apresentado o projeto das vias laterais para o DENIT e da duplicação daquele trecho, foi posto por Brasília uma limitação orçamentária. O contrato pode ser até, se não me engano, agora não me lembro o valor de cabeça, mas era uma questão de 15 milhões, uma coisa assim. Não pode passar disto. Então, aí ficou limitado nisso, foi feito os trabalhos que necessitavam ali e ficou várias questões. Uma delas, as passarelas que ficaram de fora. Posteriormente, a própria prefeitura fez a apresentação dos projetos básicos, que esses aí foram encaminhados a Brasília, e tudo isso gerou uma nova licitação do processo que está sendo executado agora lá embaixo. Questão de controle de velocidade ali na proximidade daquele acesso ali, tem uma licitação do DENIT, que foi no ano de 2018 já. Teve um vencedor dessa licitação. Tinha uma empresa que prestava serviço aqui em Santa Catarina, o contrato dela já tinha sido prorrogado duas vezes em função do atraso dessa licitação. No final do ano passado, a empresa vencedora, daí foi encaminhado todos os trâmites para assinatura de contrato, porém, nesse meio tempo, foi finalizado o contrato anterior para dar início nesse. Quando entrou o novo presidente, acho que é de conhecimento geral aqui, ele suspendeu qualquer colocação de radar em rodovias federais e atingiu esse processo aí. O contrato lá está pronto, está assinado, só não tem como dar ordem de serviço, porque tem esse trâmite burocrático que o presidente vetou. Hoje, eu tenho conhecimento aí que está tendo alguns processos judiciais, através da justiça lá em Brasília, que está liberando alguns pontos ao longo de todo o Brasil para a instalação desses radares. Tá. Nesse contrato que está assinado, e que espero que em breve seja dado ordem de serviço, tem a previsão de colocação de barreira eletrônica ali junto com a BR-116. Tá. Isso já vai diminuir a velocidade ali. Então já é uma boa notícia, só que agora dependemos dessa liberação, que provavelmente vai ser via judicial para a gente poder dar sequência nesses trabalhos. Eu acho que seria isso, espero que tenha esclarecido, não sei se tem mais algum ponto assim, que gostariam de algum detalhe a mais, mas qualquer coisa a gente está à disposição lá no DENIT, estamos abertos para a associação de moradores ou os próprios moradores que queiram chegar lá, para a gente dar mais esclarecimentos nesses assuntos também. Ali quem tem responsabilidade é a autopista, porque os bueiros que dão a travessia ali, que desaguam ali, são da BR-116, não são os da 282. Então, ali não é uma obra que o 282 possa fazer para desafogar aquela ali. Não sei se eles ali vão ter algum... Provavelmente até com as obras de aumento de capacidade, aí vai ter algum projeto nisso aí para solucionar esses problemas, acredito eu. Não é quando construíram a BR. Quando o bairro foi crescendo, se expandindo, foram feitas as ruas em direção à BR, eles foram chegando à rua lá e entrando na BR, sem qualquer autorização do DENIT. O DENIT, a única coisa que poderia ter feito era bloquear as ruas, inclusive hoje. Se, por exemplo, começar a aumentar mais ainda o número de acidentes, a atitude que o DENIT pode fazer é fechar ali. Nós não podemos fazer ali, por exemplo, sinalização ou coisa assim para alguma coisa que está irregular. E não é o DENIT que tem que regularizar.
esse acesso, essa regularização tem que vir da prefeitura para o DENIT. A gente pode até pensar nessa questão aí de interditar o acesso ali, proibir o cruzamento da pista, forçando ir até lá, que seria o que a gente queria via marginal até para melhorar os acessos. Podemos até dar uma verificada na possibilidade de fazer essa interdição do acesso, forçando o pessoal a fazer a volta lá na Ecomposite e retornar. Isso a gente pode dar uma estudada nessa situação. Acho que o senhor Fernandes ficou com uma dúvida também. Só uma questionamentozinho. Já que é tão difícil, ruim, pelo menos a sinalização para indicar onde que está situada aquela entrada ali, que não é entrada, certo? Uhum. Mas para quem vai chegar à noite, de qualquer lado ali, a gente não sabe onde é que você está. Você para fora da... Às vezes está caindo no fio campeiro, É, eu entendo a preocupação de vocês, só que aí é aquele negócio, a gente fazer uma obra, que seja uma sinalização, é uma obra, a gente vai estar regularizando uma coisa irregular. Tá? Vem a dar um acidente ali naquele local, mas a sinalização permitia. A responsabilidade recai em cima do órgão que fez isso. E como está irregular, a gente não tem como legalmente fazer isso. O trevo deveria estar no mínimo 500, o acesso deveria estar no mínimo 500 metros do trevo da 116. Porque não pode, a menos de 500 metros, ter outro acesso. Tudo isso poderia ser evitado se a marginal da Batistela tivesse. Obrigado, engenheiro Enio. Speaker, passamos a palavra, que também já vai tirar algumas dúvidas aí de todo o público, do coordenador de plantação e conserva, engenheiro Thiago Venske Bortoli. Neste ato, representando o superintendente da Autopista Planalto, Antônio César Ribas Sass. Bom, boa noite a todos. Cumprimento a mesa, cumprimento os vereadores, e cumprimento a população e os representantes do bairro. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui. Eu acho que muitas coisas ocorrem por não se ter conhecimento de todos os fatos. E aí se gera uma série de confusões. Então, eu, em nome da Arteris, em nome da concessionária aí, que está há 11 anos na concessão da rodovia, me coloco à disposição, para sempre que for solicitado, estar presente, estar conversando com a população e estar buscando esclarecer os fatos. Eu vou tentar ser breve, mas eu acho um pouquinho difícil, porque são vários assuntos, e eu fui anotando aqui, eu quero tentar abordar todos e esclarecer as dúvidas de todos. Primeira questão, iluminação pública. A concessionária... ela implantou alguma coisa de iluminação para iluminar a rodovia. Fora isso, mesmo que esteja dentro da faixa de domínio, não é de responsabilidade da concessionária. Então, hoje, assim, o que é, assim, tentar explicar um pouquinho, o que é a concessão? A concessão é uma rodovia federal, ela continua pertencendo ao governo federal, que é a população, somos todos nós, e ela foi cedida por um tempo, para uma concessionária. Então, isso, nós temos um contrato de concessão com todas as nossas obrigações, e os nossos direitos. Isso é público. Isso qualquer um tem acesso através do site da NTT, através do site da concessionária, a vir a conhecer o nosso contrato, ou seja, quais os nossos deveres e obrigações. Diante disso, existe a rodovia, e nesse caso aqui, 40 metros para cada lado, é a faixa de domínio do governo federal, que é a faixa de domínio da concessão. Contudo, nem tudo que está dentro dessa faixa é de responsabilidade da concessionária. Cito o caso das vias marginais. Tá, o que é as vias marginais? Nós, quando a gente recebeu os bens da concessão, é uma lista de documentos, dizendo que são tantos quilômetros de rodovia, são tantos quilômetros de via marginal, alguns pontos de ônibus e uma série de situações como bens federais, que foram repassados temporariamente à concessionária, esses bens são listados e foram repassados. Nesse caso, as vias marginais de Lages, a grande maioria delas são vias não pavimentadas que foram implantadas, vamos dizer assim, de modo irregular. O que aconteceu? Começou a se desenvolver um município, eu preciso sair para algum lugar. E aí, numa obra lá do município, se jogou um cascalho,
Na sequência, em alguns pontos, jogou um pavimento, mas nada disso tem um projeto regular, nada disso foi aprovado, né, pelo governo federal, pelo DENIT na época. Né? Então, se tornou uma situação ali irregular, que acaba sendo, né, se tornando um problema. De qualquer modo, nós, como concessão, a gente sempre procura esclarecer e auxiliar sempre que for possível. No caso das vias marginais aqui, que eu digo, não fazem parte do nosso contrato de concessão, não são obrigação, não é uma obrigação nossa, contudo, nós estamos dispostos sempre a ajudar dentro das nossas limitações. Por isso, em parceria com a prefeitura, nós fizemos uma doação de material, trocamos muita ideia assim, da parte técnica, o que a gente poderia fazer, porém, como foi bem dito, não resolve jogar um cascalho, não resolve jogar um material fresado, que nós doamos bastante para os municípios, isso se resolve fazendo uma implantação de uma via marginal, que é algo estruturado, com pedra, com asfalto em cima, e isso tudo é algo de um porte muito maior. Né? Tendo em vista esses anseios, né, da população, essa demanda, que a concessionária, né, foi demandada a elaborar um projeto, né, a desenvolver um projeto da duplicação, e esse projeto ele contempla vias marginais, contempla passarelas, esse projeto ele já foi apresentado, né, para diversas pessoas, hoje eu trouxe um vídeo, né, que eu vou tentar não me alongar, eu trouxe um vídeo do projeto funcional. O projeto funcional é o esboço, é o rascunho. Hoje nós já estamos desenvolvendo o projeto executivo. O projeto executivo ele já é metro a metro, centímetro a centímetro, onde vai passar a rodovia. Então, assim, depois, se tivermos tempo, eu acho que assim, vocês teriam curiosidade em ver, está à disposição, né, eu posso passar esse vídeo da duplicação, né, para vocês conhecerem. Com relação à duplicação, qual é o status hoje? É uma obra extracontratual, é uma obra fora do nosso contrato de concessão. Devido a uma demanda, né, a concessionária se dispôs, né, a desenvolver esse projeto. O status, hoje, nós estamos desenvolvendo o projeto executivo, que já é a versão final, já é o projeto para executar a obra. Isso vai gerar um orçamento e será apresentado para a NTT, que é, é o órgão, né, federal que nos fiscaliza, a agência que nos fiscaliza. Ainda não está aprovada a duplicação. Está aprovado o desenvolvimento do projeto para a duplicação. Só que está num bom caminho. Eu desenvolvo o projeto. Tendo esse projeto em mãos, eu apresento para a NTT, apresentando também junto o orçamento, e aí a NTT analisa e valida ou não esse projeto. Tendo isso validado, a única maneira da concessionária viabilizar a obra é através da arrecadação. Então, por ser uma obra extracontratual, ela impacta diretamente na tarifa. Então, para que se tenha uma obra, nós vamos ter que receber por essa obra, por ser uma obra extracontratual, e a única maneira da concessionária receber é através da tarifa de pedágio. Ainda não tenho, não sabemos, porque não fechamos ainda o projeto, o quanto que seria reajustada a tarifa. Contudo, o nosso projeto está sendo elaborado como um conjunto em segmentos. Em segmentos. Então, assim, tem via marginal, tem a duplicação, tem as passagens de desnível e tem o trevo. Isso eu posso, vocês podem ver ali até mesmo no vídeo. Com relação então, à pavimentação das vias marginais, as rótulas, tudo. Quando a concessionária começou aos trabalhos, houve um grande mal-estar, né, perante os bairros, perante vários lindeiros, né, que são os moradores ao longo da rodovia, com relação ao fechamento de acesso. Por quê? Hoje a responsabilidade do acesso ela é da pessoa dona do acesso. Em alguns casos é um comerciante, em outros casos é uma prefeitura, em outros casos até o governo do estado. Né? Então, isso não é responsabilidade da concessionária. Nós, com trabalho técnico, nós buscamos melhorar a condição, mas não conseguimos resolver. Fechamos alguns acessos irregulares. Há acessos irregulares hoje que estão abertos. Os acessos ao bairro ali pelo Hotel Martelo, ele é um acesso irregular. A gente teria até, juridicamente, poderia simplesmente ir lá e fechar esse acesso. Só que isso vai gerar um transtorno muito maior do que ter esse acesso ali aberto. Por isso que eu cito, qual é a maneira de resolver? É conseguir ir adiante com esse projeto de duplicação. É o único modo. Ou a prefeitura, ou algum comerciante pode requerer a execução desse acesso. A prefeitura pode dizer, não, eu vou executar o acesso, entro com o projeto, apresenta para a concessionária repassa para a NTT, isso aí é tudo documentado, Diário Oficial da União, tudo, e é liberada a execução desse acesso. Isso tudo é possível.
Com relação a... Deixa eu ver aqui outros questionamentos. Pontos de alagamento. Pontos de alagamento que o pessoal nos questionou. Há alguns anos atrás, teve uma ocorrência de um alagamento do outro lado da rodovia. E aí, nisso, demandaram muito a concessionária, criticaram muito a concessionária sobre esses alagamentos, que a culpa era da concessionária e dentre outros fatores. O que que há? A rodovia, ela é antiga e a cidade se desenvolveu. Nesse desenvolvimento da cidade, foram construídas, todo o bairro foi construído sem uma drenagem adequada. A rodovia hoje, a 116, a drenagem que nós temos na rodovia, ela dá passagem da água de um lado do município para o outro lado do município, de um lado da BR para o outro lado da BR. Não é a contribuição da rodovia em si, ela é ínfima, ela é muito pequena. O grande volume de água é o que vem do outro lado da rodovia. Quando teve aquela primeira situação de alagamento, nós fomos demandados quanto a isso, porque foi um bueiro nosso que deu problema. Naquela ocasião, o bueiro de transposição da rodovia, que passava embaixo da 116, ele deu problema. Ele, devido ao grande volume de chuva, tinha acúmulo de lixo e uma série de situações, ele não suportou a condição de drenagem. Diante disso, nós fizemos um novo bueiro. Só que quando nós fizemos esse novo bueiro, nós até oficializamos a prefeitura, a gente falou, ok, eu estou dando passagem dessa água, só que nós teremos problemas do outro lado, que é onde está ocorrendo hoje, porque não tem um sistema de drenagem que descarrega essa água. Naquela situação, nós criamos uma restrição nesse nosso bueiro. A gente falou, vamos deixar ele em meia seção. Né? Só que, o mesmo assim, ele gera alguns transtornos. Então, hoje, assim, o que cabe à concessionária, ela executou um novo bueiro, deu passagem para essa água. Mas, assim, essa água vem de um lado para o outro da rodovia, mas ela precisa ter esse encaminhamento. E hoje, tem algumas dificuldades. Não, assim, a contribuição que se tinha quando foi implantado o sistema de drenagem era uma. E hoje em dia, se vocês forem ver, até no entorno da 116, tem vários pontos que eram banhado, que acumulava água, que o pessoal aterrou. Se hoje a água não fica mais naquele banhado que antes ficava, que foi aterrado, ele vai ser direcionado a algum local. E aí é o ponto baixo da rodovia. Né? Então, assim, com relação... Pode? Não, não, fica. Certo. Sim, com relação à tarifa, ela é uma composição. Tem o volume de fluxo de veículos, as obras que têm a ser feitas, né, se chega na composição da tarifa. Esse estudo, né, até eu vou aproveitar a sua pergunta, já vou responder o outro questionamento que nós tivemos. Esse estudo de implantação da concessão, ele é feito antes de saber que empresa que vai ganhar a concessão. E aí são previstas obras e no nosso caso, foi previsto um valor teto de tarifa. A Planalto Sul, ela deu um desconto considerável, quase acho que foi 50% de desconto nesse valor da tarifa, quando ela iniciou os pedágios. Os demais pedágios esses que tem no entorno, da Regis Bittencourt, da Litoral, que são R$2 e pouco, é do mesmo grupo, né, da autopista, do grupo Arteres. Só que o fluxo de veículos aqui e o fluxo de veículos da Regis, ele é muito diferente. O fluxo de veículos da Regis, ele é composto 70% de caminhão, é uma pista dupla com volume muito maior. Então, e as obras também, eu não tenho conhecimento de todas as obras que são previstas lá, ela é diferente a composição, né? E o fluxo maior, tem mais gente pagando. Aqui, por ter menos gente pagando, toda uma condição contratual, que eu não sei te dar detalhes, né, chegou essa tarifa. Tá, mas... E aqui tem duas pistas da autopista conservada, uma que vai e outra que vem. São quatro. Só que o fluxo de veículos daqui é muito menor do que tem lá. Muito menor. Então, assim... Mas, assim, hoje, para se ter noção, assim, aqui o nosso orçamento, o nosso fluxo de veículos, ele está muito abaixo do que foi previsto na proposta. E isso era um risco nosso. Porque a gente tinha uma estimativa de um crescimento de fluxo que não houve, né, por causa de vários problemas que a gente tem no país. Não houve, então hoje, mas a nossa arrecadação está muito inferior do que era previsto. Aproveitando o gancho, sobre as obras, ser o Paraná beneficiado com mais obras, Santa Catarina com menos obras. Quando foi montado o edital de licitação, lá... Aqui nós temos prejuízo. Por que vocês vão lá, então? Porque tem um grupo e nós temos um contrato que nós temos que honrar. Quantos anos você tem de concessão? 25 anos. Em 25 anos, qual foi a obra que vocês fizeram aqui da do Rio Grande do Sul, aqui do Paraná? A não ser aquela obra
várias obras de contenção, obras de recuperação do pavimento, obras de sinalização, obras de terceira faixa. Contratualmente, hoje, nós só não concluímos ainda as obras de implantação de terceira faixa. São as únicas obras que faltam nós fazer. Não fui eu que montei o edital de licitação. Ele foi montado previamente ao nosso contrato. A concessionária, ela pegou uma minuta pronta. Para ter a concessão, ganha quem der a menor tarifa cumprindo essas obras aqui. Vou pedir a gentileza aqui, o engenheiro Thiago, nós temos que passar o vídeo ainda, né? Que é importante, esclarecedor, porque nós temos um limite, né, que nós temos que respeitar de 2 horas. Então, se for possível concluir a sua palavra, para nós passar o vídeo, que nós temos mais ainda... Tá, eu só não gostaria de deixar ninguém sem resposta, né, que eu acho que a gente tem que estar tentando atender todo mundo. Bom, então assim, depois também, quem tiver alguma dúvida, pode me procurar depois, que eu procuro esclarecer pessoalmente, né, para não me alongar mais. Eu tentei fazer um apanhado aí entre todos os assuntos aqui que foram demandados, mas eu só volto a frisar. A concessão e as obras previstas no contrato de concessão, isso foi previamente estabelecido, não foi estabelecido pela concessionária. A concessionária incrementou algumas obras que foram demandas, que é o caso da duplicação, nós estamos de acordo em fazer. Mas isso também depende de uma aceitação e de uma validação da NTT. Vamos passar o vídeo? Pode ser? Pode passar o vídeo, e aí só esclareço uma questão. Esse vídeo é do... Não, o vídeo é esclarecedor. Todas as pessoas que estão aqui na mesa, algumas já assistiram. Não, talvez não sirva para o senhor, mas para muitas pessoas aqui vai servir. Então, não. Depois do vídeo, daí a gente volta. Vereador, depois ele vai ter um momento de responder as suas perguntas também. Daí, tá? Então tá, obrigado. A BR-116, antiga BR-2, já foi a rota dos tropeiros que levavam mercadorias do Rio Grande do Sul para Sorocaba. Desde sua construção nos anos 60, muita história passou por este importante eixo de ligação entre o sul e o sudeste do país. Hoje, o crescimento da indústria demanda uma nova transformação da rodovia. É preciso melhorar as condições de trafegabilidade e trazer mais segurança para todos que a utilizam. Nesse sentido, realizar obras de duplicação em trechos estratégicos é a solução indicada. Este é o objetivo do projeto funcional da BR-116 no trecho entre Paraná e Santa Catarina. Serão 78,8 quilômetros de duplicação aprovados pela NTT para o desenvolvimento do projeto executivo em segmentos descontínuos de 13 perímetros urbanos cortados pela rodovia. Lages, maior cidade em extensão territorial de Santa Catarina. Conhecida nacionalmente como a capital do turismo rural e a terra da festa do pinhão. É um lugar onde se vive a natureza, a tradição e a cultura. Mas também se olha para o futuro e vislumbra o desenvolvimento. Sua participação econômica é forte, com ênfase nos setores alimentício, de papel, metalurgia e confecções. Destaca-se também como grande produtor pecuário e madeireiro.
O resultado natural do aumento de pistas será a redução dos gastos logísticos, diminuindo o tempo e o custo no transporte de cargas. Isso representará uma ampliação do potencial de setores como serviços, indústria, turismo e agronegócio. As melhorias na BR-116 representam uma grande evolução na infraestrutura, um salto necessário para acompanhar os investimentos e a expansão e diversificação de seu parque industrial. Nesse trajeto que atravessa importantes áreas produtivas, a história da BR-116 vai ganhar um novo capítulo, com mudanças que renovarão a capacidade de crescimento para toda a região. Que nem eu comentei, esse é o projeto, foi um esboço, né, feito em cima do projeto funcional. Nós estamos ajustando o projeto para que não haja necessidade de desapropriação, né. Até esse tempo um senhor, que é o dono da farmácia ali, me procurou, que ele viu o vídeo e ele ficou assustado. Não, nós não vamos desapropriar a farmácia, né, nós vamos tentar. Por isso que algumas passagens em desnível ali, elas foram deslocadas para impactar o mínimo possível na parte urbana. E com relação ao trevo com a 282, o projeto o final, né, o que a gente está no esboço final, é a rodovia 116 passar por cima e ter uma grande rótula na parte inferior, englobando as vias marginais e a 282. Tá? Mas isso tudo ainda é estudo, vai ser sujeito para a NTT, para que daí tenha uma ampla discussão aí para a gente tratar da melhor forma. Tá? De qualquer maneira, também não vou me alongar, né, já me estendi bastante, mas eu fico à disposição aí, se alguma dúvida não foi sanada aí, no término da audiência, eu posso estar conversando com vocês. Tá bom? Muito obrigado. Obrigado, engenheiro Thiago Bortoli, neste ato representando o superintendente da Autopista Planalto, Antônio César Ribassar. Queria deixar bem claro aqui para toda a comunidade, colegas vereadores, audiência pública. A gente tem que ser, digamos, o mais esclarecedor possível. A gente já quebrou alguns protocolos, porque geralmente o início da fala da comunidade é quando se escreve, quando eu abri ali o espaço. A gente está respeitando, porque alguns aqui pediram, e nós precisamos esclarecer. Mas a gente tem também o nosso prazo regimental que nós temos que seguir, e peço a compreensão. Então, por isso que eu disse, foi passado o vídeo, para alguns pode não significar
muito esclarecimento, mas para muitas pessoas aqui, inclusive nós, vereadores, foi importante, a mesa de autoridade também, e para vocês também. Então, eu acho que quanto mais esclarecedor, melhor para a audiência pública. E também tem mais uma. Não é quer dizer que a audiência pública vai sair 100% definido. Nós temos que lutar, conquista. Eu me lembro que fizemos uma reunião no bairro Santa Maria, em 2017, e já o pedido daquela comunidade, a comunidade se uniu e conseguiu o que ela tanto queria. Eu acho que a comunidade tem esse poder, junto com seus representantes, vereador e autoridade pública. É isso que nós precisamos. Não vai sair 100%, claro que não, mas as reivindicações, nós temos aí representantes da deputada Carmen, nós temos vereadores, nós temos aqui autoridades competentes que podem, sim, com a união, e também a gente pede colaboração, compreensão de cada um. Muito obrigado. Agora, com a palavra, o ilustríssimo senhor Antônio Vigas, vice-presidente de Desenvolvimento Regional da CIL. Boa noite a todos. Cumprimentando o presidente da mesa, demais vereadores e demais componentes da mesa também. Eu quero dizer apenas que a CIL sempre apoiou as concessões, especialmente da BR-116, e também está lutando por uma concessão da BR-282, porque é a única forma de atrair desenvolvimento. O desenvolvimento ele vem se tiver acesso. Nós temos duas coisas importantes que Lages precisa: rodovias e aeroporto. Certo? Nós brigamos muito quando fechou os acessos irregulares, especialmente o da Vosco. Muitas reuniões com prefeitura, com a NTT e tudo mais. Lutamos muito para ter as vias marginais aqui em cima. E foi um leão nesse assunto, o Anderson de Souza, aqui da J. de Souza, ali em cima. Até que eu vi substituí-lo, era ele que era para vir. Então, eu quero dizer que estamos no caminho certo. Foi essas brigas e essas reuniões, esses encontros, que propiciou essa demanda para autopistas, para fazer o projeto dessa duplicação. Nós estávamos pedindo, era a duplicação total da 116. Mas a inviabilização foi do investimento, que era, me parece, 4 bilhões, né? Era um investimento de 4 bilhões. Aí o pedágio ia ser R$50. Então, a partir disso, que se optou por duplicação em marginais em todas as passagens urbanas, e Lages. E Lages foi premiada em que terá toda a passagem da 116 do município de Lages será duplicado. Muito obrigado. Obrigado, senhor Antônio Vigas, vice-presidente de Desenvolvimento Regional da CIL. Agora, para encerrar o uso da palavra da mesa de autoridades, o executivo de obra, engenheiro Wilson Tadeu Bessem, neste ato representando o secretário municipal de Planejamento e Obras de Lages, João Alberto Duarte, e também o excelentíssimo prefeito municipal, Antônio Seron. Boa noite, senhor presidente da mesa. Cumprimentando vossa senhoria, cumprimento os demais membros, aos ilustres vereadores aqui presentes, que se interessam realmente pela coisa do povo, né? E a todos os moradores que, apesar de não ser aquela a frequência que o Enio esperava, né? Mas mostra que tem muita gente interessada em resolver os problemas do bairro, e a gente está aqui para ajudar e propiciar melhores condições de vida para vocês. Eu fiz até uns trocadilhos com o amigo Tiago aqui sobre as atuações nas marginais, né, porque a gente não está na responsabilidade deles, dentro do convênio e tal, e seria da prefeitura, mas para a gente mexer tem que pedir autorização para eles. Então, nessa celeuma toda que a gente fez uma primeira tentativa de um trabalho de cooperação entre a prefeitura cedendo maquinário, caminhões, e eles cedendo material, e quem sabe, quando tiver o projeto pronto, a gente possa
dar uma continuidade nessa parceria aí, porque realmente essa situação aqui do antigo trecho, do antigo Batistela, é por demais precária. A gente arruma, dali a pouco, 2, 3 meses, estraga de novo. Então, a gente tem que partir realmente para uma solução definitiva para não ficar dando essas vexame para vocês. Com relação à energia, à iluminação pública, isso eu vou levar para o pessoal lá do meio ambiente e tratar junto com o prefeito e os secretários para tomar uma decisão que é necessária, dar uma melhor iluminação no bairro, porque é muito importante devido a isso gera menos violência, menos assaltos, menos agressões. E isso a gente tem uma experiência, que é aquela avenida Duque de Caxias ali, que quando foi feito o projeto, houve muitas críticas, que para que tanta iluminação disso, mas a prova disso é que a gente não conhece situação que tenha ocorrido alguma ação policial lá por algum motivo de agressões ou assalto, roubo, essas coisas. E com relação à parte de alagamentos, enchentes, realmente tinha uma situação que o Gero Thiago já se manifestou muito bem, de que o lado de lá alagava, né? E para solucionar aquele foi cobrado uma situação que viesse a minimizar aquela área da cidade. Isso... Não, pois é, eu vou chegar lá. Então, e com isso, trouxe uma situação pior para o pessoal do lado de cá. Então, como falou muito bem o seu Miguel, né, eu até quero amanhã fazer uma visita para o senhor, amanhã de manhã, vou lhe fazer uma visita para a gente trocar umas ideias, porque realmente não adianta essa situação de achismo. Ah, eu acho que um tubo de 40 vai dar vazão, de 60, de 1 metro, sei lá, de uma galeria, né? O que nós temos que partir, e eu já trouxe algumas situações para o nosso secretário João Alberto, é que a gente definir um projeto global de microdrenagem, porque de macrodrenagem a gente já tem o pessoal da UDESC lá fazendo, né? Então, agora a gente partir por uma situação de plano de drenagem micro, ou seja, as coisas mais localizadas mesmo para resolver as situações do dia a dia de vocês. E com isso também vai nos ajudar muito quando formos elaborar projetos de pavimentação asfáltica, né, na cidade, porque a gente já tem uma situação definida. E se precisarmos, antes disso, fazermos alguma modificação no que existe, nós temos já definido e já fica pronto quando for implantar esse item, a gente exclui da licitação, porque já está implantada a drenagem necessária para aquela região. Então, isso é muito importante, e eu acho que essa situação da movimentação das águas do lado de lá, da 116 para o lado de cá, trazendo uma série de problemas, nós vamos ter que, acho que, dar uma trabalhada junto, né, Thiago, para a gente definir um projeto e definir a nova orientação, por onde deve passar as águas, tirar essas águas que o pessoal erroneamente, por falta de espaço, por falta de conhecimento, edificou suas casas
sobre essas tubulações que tem no bairro. Então, eu creio que a gente está muito bem servido com essas reuniões, porque isso só vem ajudar o poder público a tomar conhecimento e se propor a fazer algo melhor para a sua associação dos moradores de seus bairros. Então, eu fico à disposição para mais algum esclarecimento e amanhã realmente eu quero ir lá conversar consigo para a gente trocar uma ideia. Porque eu tenho como consciência, que eu já trabalho muitos anos nessa área, o melhor projeto é feito quando houve escuta os moradores da região, que eles sabem se a água vai chegar aqui ou vai subir, né? E então a gente gosta muito de fazer essa troca de informação. Então, muito obrigado a todos e até uma próxima oportunidade. Obrigado, engenheiro Wilson Tadeu, nesse ato representando o secretário municipal João Alberto Duarte, de Planejamento, e também o prefeito Antônio Seron. Agora a gente vai tirar algumas últimas dúvidas, vamos para o encaminhamento final da presente audiência pública. Então, alguns vereadores vão fazer algum questionamento e depois a gente passa também para o vereador Enio, que é o proponente, para fazer o encerramento. Então, primeiro, vereador Jair, até por 2 minutos, tá, vereador? Que nós estamos indo. Boa noite a todos que persistem ainda. Foi falado bastante, mas foi bem enrolado a situação, o povo não conseguiu entender bem, pelo que a gente pôde perceber. Acho que até o vereador Ivanildo vai falar até um pouco sobre isso. Mas, principalmente como fiscalizador do Poder Executivo, agora a gente leva ao representante do prefeito, que também não teve interesse em vir, né? Assim como outros vereadores não tiveram interesse, o prefeito também não teve, nem o secretário de obras. Que, em relação à iluminação pública, ficou claro, então, a responsabilidade da prefeitura. Então, que a prefeitura resolva a situação da iluminação pública. E a paralela, da mesma forma. Paralela, o Thiago, né, esclareceu também que não é responsabilidade da concessionária, que a paralela ela já está numa situação caótica e não precisa ficar novamente atolar um caminhão como atolou 3 meses atrás ali. Não precisa novamente atolar um caminhão para a prefeitura solucionar. Então, a gente vai continuar levando essas reivindicações para a Câmara, mas já leva ao representante do prefeito que solucione isso aí em nome do Poder Executivo. Obrigado. Obrigado, vereador Jair Júnior. Agora, vereador Ivanildo. Só que, às vezes, muitas pessoas não entenderam. Eu entendi assim, como nós invadimos a 116 e também a 282, né? Mas nós, vereadores, estamos preocupados com a segurança de vocês e de nós também, que moramos aqui no bairro. É isso. Então, a gente quer que tenha proteção para o povo, né? Se vai ser fechado a entrada ali da Batistela, aonde que vai ficar esse retorno? Será que nós não temos que reunir 10 mil habitantes para vir aqui, porque eles têm o direito deles? Por isso aqui é um bairro e ele também é Lars, né? Então, nós temos que reunir a comunidade e eles têm que dizer assim, nós queremos atravessar aqui com segurança aqui no Batistela. Como eu, Jair Júnior, já pedimos uma passarela para fazer da Minusa para atravessar aqui para o lado do Marisa, né? Que vai ter muita segurança para as pessoas. Já deu fatalidade aí, tem mãe passando, morreu o próprio filho dela que sustentava, hoje ela está passando fome. O DENIT não foi lá ver se ela está passando fome ou não. Ninguém foi. Então, nós da comunidade sentimos isso na pele. Alguém tem que responder por isso. Daqui a pouco, porque a lei não deu, porque o fulano não assinou, porque isso vem lá do estrangeiro, a comunidade é daqui. É do nosso, de nós lajeando aqui. E nós queremos segurança. Então, nós queremos saber se realmente a entrada ali é ilegal, mas nós queremos um retorno. Para isso, o DENIT fez esse contrato que daria também
segurança que as pessoas tivessem direito de ir e vir. É isso que a gente quer e nós vamos levar para o legislativo, nós vereadores vamos questionar com o prefeito. Então, se é da competência do executivo, nós vamos para lá, nós vereador, vamos tomar esse posicionamento por vocês. E também por mim, que sou morador e cidadão daqui da parte alta. Obrigado. Obrigado, vereador Ivanildo Pereira. Agora, para fazer os encaminhamentos finais, depois a gente volta para a mesa, o vereador proponente da presente audiência pública, vereador Enio. Pois bem, então, para ter o encaminhamento final, a gente gostaria de ter um compromisso. Por isso, já iniciamos a audiência com essa palavra. Mas, diante da explanação, tanto da parte do DENIT quanto da autopista Planalto Sul, não tivemos nenhum encaminhamento aqui que diga amanhã você pode iniciar um projeto e tal. Então, será que é possível ou é impossível assumir algum compromisso? Porque aqui ninguém está forçando a barra e tudo mais, mas aqui é uma questão de preservação de vidas. São vidas humanas que estão todo dia e toda hora correndo risco. Se houve no passado que não houve projeto, por que que até hoje, depois de 30, 40, 50 anos, não tem projeto até hoje? Que órgão é esse que fiscaliza as BRs, que fecha acessos, e aí, para a população que mora aqui, em torno de 6 a 8 mil pessoas, não tem uma resposta possível de realizar. O projeto aqui da duplicação vai ficar muito lindo, muito bonito. Será que daqui a 20 anos está pronto essa BR, essa duplicação? Ainda que se diga que a autopista Planalto Sul, ela ganhou a concessão de 25 anos para fazer esse projeto. Para entregar pronto para o governo federal o projeto da duplicação. E quanto a isso, a gente respeita o posicionamento do engenheiro que está aqui, mas a gente quer uma resposta. É possível, eu fiz a minha pergunta e não foi respondida, é possível a autopista Planalto Sul, antes da duplicação da BR, o município se responsabiliza com a mão de obra, maquinário e tudo mais, e ela conceder esse material para fazer a pavimentação desse acesso? É possível isso? Essa é a pergunta que não quer calar. Nós não precisamos sair daqui numa questão de... outra questão que eu pedi para o DENIT lá, não teve resposta também. A questão do projeto da rótula e do acesso ao bairro para fazer a entrada com a marginal lá. O projeto parte do município também? E aí vamos, então, se é do município, vamos ver que o município faça esse projeto o mais rápido possível para que possa passar a... E aqui eu também está o representante da deputada, só para me concluir aqui, da deputada Carmen Zanotto, né, a deputada federal, que nós temos na nossa região, estamos representando ela. É possível a deputada também ajudar com emenda parlamentar para fazer esses acessos, principalmente a questão da 282, na rótula da Incomposite, que ali vai dar em torno de 200 metros de asfalto para entrar para o bairro. Se tem o projeto em andamento já, e é só a questão de finalizar, e principalmente a questão de recursos, quando fala em dinheiro, daí nunca tem. Então, eu sei que a deputada ela tem bastante recurso, traz muitos recursos na área da saúde, mas isso aqui é uma questão de infraestrutura e também acaba tendo na questão da saúde, porque quando você evita de uma pessoa morrer atropelada, causar um acidente, que vai parar no hospital também, é questão de saúde. Então, a gente pede encarecidamente que, se a deputada puder auxiliar aí numa emenda parlamentar, desde que o município apresente esse projeto, a gente possa estar agradecendo. Obrigado. Bom, tentando esclarecer, quais são as possibilidades? Primeira questão, não pode ser feita nenhuma obra dentro da área federal, né, tanto o DENIT quanto hoje que está na concessão da concessionária, sem que tenha um projeto
elaborado de acordo com as normas técnicas e aprovado pela NTT, no nosso caso, e caso da 282, pelo DENIT. Então, assim, o primeiro caminho é desenvolver um projeto. Hoje, a concessionária está desenvolvendo um projeto executivo de uma duplicação. Essa duplicação ela é bastante abrangente, mas nós podemos, sim, né, sendo ela e a obra aprovada, priorizar alguns segmentos. Priorizar uma passagem desnível, que vocês viram ali, que resolveria um grande problema do bairro. Priorizar a via marginal, começando, né, no entroncamento com a 282, indo até a antiga Batistela, ou alguma coisa assim. Isso é possível. Só que e como está hoje? Estamos elaborando um projeto executivo, que ele já vai chegar no orçamento. Nós, como concessão, vamos apresentar isso para a NTT. Tem todo um trâmite ambiental, de aprovação de projeto, tudo. Mas isso sendo aprovado pela NTT, e aí requer força e esforço de todos aqui, né, para que isso seja aprovado. A própria deputada Carmen, ela se envolveu muito nessa questão do projeto da duplicação. É fundamental o apoio e o esforço de todos, porque só a concessionária querer não basta. Né, tem que ser uma demanda da população e um envolvimento também de todos os senhores nisso, né, para que essa obra ocorra. Então, assim, hoje, a primeira questão que tem, estamos desenvolvendo um projeto executivo. Esse projeto executivo ele fica pronto início de 2020. Tá? Em janeiro, fevereiro, nós já teremos esse projeto pronto para protocolar na NTT. Tendo isso protocolado na NTT, nós vamos informar, né, isso vocês vão ter ciência, nós buscamos ser bem transparentes quanto a isso tudo, tá? Para vocês poderem acionar quem deva ser acionado para desenvolver, para aprovar esse projeto. Lógico que, em paralelo, como eu digo, tem questão ambiental tudo. Outra possibilidade, né, que nem eu citei, a responsabilidade dos acessos é do proprietário do acesso, vamos dizer assim. E o proprietário do acesso, nesse caso, o bairro, é o município. Outra possibilidade seria o município desenvolver o projeto, ele entrar com esse requerimento via autopista na NTT, para que ele execute a obra. Né? Daí seria um orçamento do município, um orçamento federal, não envolveria concessionária, envolveria esse concessionário só para dar encaminhamento nesse trâmite. Seria uma obra totalmente do município, ou de outro órgão que queira. Então, tem essas duas linhas. Como hoje tem um projeto executivo que já está na parte final, e aí de toda a duplicação, que são 84 quilômetros ao longo de toda a 116, de Curitiba até a divisa do Estado, nós estamos priorizando Lages, pela demanda que tem Lages. Tá? Então, assim, como a gente tem isso hoje, eu acho que cabe, né, a todos se envolverem, por isso que eu agradeço estar aqui, por isso que eu agradeço ter a oportunidade de esclarecer essa questão aqui, né, se envolverem para que esse projeto saia. Né? Porque, bem, o pessoal comentou aqui, se não fosse o esforço de várias pessoas aqui, a concessionária sozinha, ela tem que ter o interesse de fazer. Isso acho que é um ponto importante. Mas o restante requer de toda uma população cobrar para que isso aconteça. Estou aqui dando a cara a tapa, vamos dizer assim, né, e aceitando críticas, porque nós também merecemos receber críticas, mas estou aqui disposto, né, a conversarmos e buscarmos o melhor caminho. Hoje nós temos e estamos desenvolvendo um projeto executivo, que vai resolver e ajudar muito o problema do bairro. Né. Meu compromisso é desenvolver esse projeto, protocolar esse projeto na NTT com um orçamento. Já deixo de antemão muito claro que isso vai requerer reequilíbrio tarifário, porque é a única maneira que eu tenho de receber por isso. Mas isso, nós estamos aqui para conversar e dialogar e chegar na melhor situação possível. Que nem foi bem comentado, não adianta querer duplicar tudo e vir um pedágio de R$50. Tá? Agradeço mais uma vez aí e, novamente, me coloco à disposição. Obrigado, engenheiro Thiago. Gostaria aqui também de uma sugestão, depois que tiver os projetos ali, tanto o Rubens, a Rosane, já agradecer a presença de vocês, com a deputada Carmen, mas também nós temos aqui vereadores que têm contato com outros deputados também. E a sugestão, Rubens e Rosane, também, de repente, depois que tiver projeto, que são muitos pedidos, né? Iluminação, passarela, enfim, outras coisas. É a emenda da Frente Parlamentar de Santa Catarina. Daí eu posso falar com um deputado do meu partido, outro vereador pode falar com outro deputado federal de outro partido, para que faça um caminhamento, uma emenda, de repente, coletiva, verificar realmente, a hora que tiver os projetos, ver o que é, né, da autopista Planalto, ver que do DENIT também, e daí fazer esse caminhamento. Sugestão aqui, que eu acho que fica também dessa presente audiência pública. Também agradecer a presença e parabenizar também o vereador Enio do Vime, tá, pela proponente da audiência pública, agradecer ao vereador Ivanildo Pereira, aqui da comunidade, vereador Pedro Figueiredo, vereador Bruno Hart, vereador Jair Júnior, também da região aqui, né, e o vereador Lucas Neves. Agradecer aqui a presença das mesas, das autoridades, aqui o engenheiro Wilson, representando o Poder Executivo, o ilustríssimo senhor Antônio Vigues, também representando a CIL, o coordenador aqui também de implantação e conserva, engenheiro Thiago,
que falou aqui, esclareceu muitas coisas da autopista Planalto, e também o engenheiro Enio Speaker, supervisor do DENIT, e também minha amiga secretária, né, Sadiana, vereadora de Capão Alto, representando a UVERES. Agradecer a presença de todos vocês, todas as lideranças comunitárias que estão presentes, e isso é importante, demonstrando aí o compromisso de vocês. E as dúvidas que tiverem aqui da comunidade, que nem falou o engenheiro Thiago, pode vir aqui que eles vão responder pessoalmente para vocês aqui, e eu acho que já saiu alguns encaminhamentos do projeto e também do encaminhamento aqui da sugestão da frente parlamentar. Não, assim, ó, a autorização, o que acontece? Por ser uma área federal, a gente só precisa saber o que está acontecendo ali. A prefeitura pode passar, fazer uma ligação, no caso para mim, pode passar um e-mail, assim, em meia hora ele é respondido dando essa autorização. Eu só preciso saber, ó, tem alguém trabalhando lá. E aí nós sempre buscamos ter essa parceria, mesmo que eu citei, não é responsabilidade da concessionária, para minimizar o transtorno para vocês. Né? Então, assim, essa parceria, esse alinhamento com a prefeitura, nós temos isso. Né? A gente busca isso, tá bom? Obrigado, então, obrigado a toda a comunidade, também os servidores aí da Câmara de Vereadores e todos aí presentes. Agradecemos a presença de todos e convocamos os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, dia 25 de 11 de 2019, próxima segunda-feira, às 18 horas. Muito obrigado e boa noite.